Cê tá doido, gurizada, aí, ó. Estamos dando linha na pipa e olha esse pôr do sol. Eu dei o grau no caminhão todo ali, gatinho, e cerca, e garabe, esqueci de lavar o parabéns. Oh, Deus. Tá tudo despenteado, o cara fez chival. Eu começo separando a frente do cabelo. Roxar ali, pousar lá na frente da entrega. Daqui em feira da 200 km. Umas 3 horinhas de viagem, 4 horinhas. Bem de boa. Agora é 6 horas, 7, 8, 9, 9 horas, 9 e meia eu tô lá. Bem de boa. Já tomei banho, já tomei um cafezão. E lá na frente da empresa com certeza não tem nada. Se arrastando aqui, fazer uma médiazinha aqui. Desde que eu saí lá do Maceió, lá eu tô vindo assim, ó, de sexta reduzida, 70 por hora, 75. Se botar a sexta simples, tem que andar acima de 85 pra dar boa. Porque senão ele fica apanhando demais e daí não faz média. Você tá doido? Ó a musiquinha. Deixa eu botar os bolinhos. Vou botar só uma painha aqui só pra vocês sentirem a vibe. Com certeza essa música dá direito a autorais. Se der, o Jonathan vai tirar, porque senão cai o vídeo. Você tá doido? Vamos lá. Porque eu tô torado a foto. Você tá doido, mano.
elas pode até dar trabalho, né? Mas agora, olha, não tem boca. Eu achei que ficou louco a rodona preta aí. Mas ficou bandidão. Tu é louco, moço. Olha isso aí. Até parece de brinquedo, né? Eu dei um grauzinho nas rodas e não, tanto que veio. Ainda pode ser que foi eu que fiz. Aí. Ficou brilhando o troço, fio. Tu é louco. Chegamos aqui em Feira do Sacana aqui. Falta uns 20 km ali pra chegar na entrega. E parei pra comer um negocinho, né? Ninguém é bobo. Vai pousar lá na frente, lá. Tomara que dê de pousar lá na frente. Não lascou, né? Não acho que dá. Você tá doido. O bagulho é muito louco, né? Tem base, não, só. Queria carregar uma carga levezinha, não queria carregar a carga pesada. Dá uma procurada na frente Braz, né? Pra ver se acha alguma coisa. Você tá doido, cara? Que carro, velho. Olha, pô, isso aqui vai deixar muita saudade, velho. Olha isso. Tu é louco, moço. O bagulho é inexplicável, né? Senão eu vou cair na rampa, acho que não vai passar. Você tá doido, moço? Você tá doido. Me dropando as bolinhas. Vamos, tá descarregando. Vamos jogar tudo ali. Vai dar boa. Pra descarregar. Agora pra carregar já não sei. Que cancelou a carga que tinha dado certo, não deu mais. É pra acabar. Vamos descarregar aí. Tem que achar um eletricista. Pra ver se arruma meu freio motor. Tem que trocar uma solenoide lá. E arrumar a ignição, que não tá dando mais partida na ignição. Ontem eu parei no posto lá pra jantar lá, ele já não pegou. Aí hoje de manhã de novo. Você tá doida. Aí tem que achar um eletricista pra fazer um botãozinho na ignição. Pra dar boa, né? Fazer um start stop. Você tá doido? Chefe. Olá, Vincha. Conta. Não é nem 20, é 16, 18. Tá, sei lá. Você tá doido? Mas temos aí. Pra ter um retrovisorzinho, ó. Zero. 450 pila. Fabox. Você tá doido? Passei um paninho aqui, mas lá, não adianta passar pano. É, os caras querem que o cara pague pra passar pretinho. Não dá, né? Só passei um paninho nos pneus pra tirar a poeira. Na roda, mas ó. Até eu sair daqui já vai empoeirar tudo de novo. E o pátio aqui não ajuda os guri. Um poeirão que olha. Você tá doido. É os guri, né? Eu ajeitei o retrovisorzinho. Arrumei um fio da ignição ali que tava arrebentado ali. Não tava dando partida na ignição, só lá no arranque. E agora é só esperar por um milagre. Você tá doido. Um sol pra cada um. Tu é doido. Lá no baúba tava melhor, né? Na sombrinha lá. Né? Esse carro aqui, olha. Marcou a geração. Tu é doido, moço. Você tá doido. Vou ali pagar o eletricista que ele arrumou o fiozinho ali. Tudo certo.
Alguém tá piando ainda. Você tá doido.